negativo, sargento. Ô, Hacker. Hacker, tá consciente? Acorda aí, cara. Fica comigo. Muito bom, Hacker. Poucas vezes na vida eu vi alguém dirigir assim. Até o último momento. Acende a luz, Peck. O banco emperrou. Você tá preso, sargento. Irish, a pior coisa numa situação dessas é entrar em pânico. Cara, para de falar assim. Você tá me deixando preocupado. Pack, me ajuda a mexer o banco, cara. Gente, ainda tá afundando. Merda. Nós vamos te tirar daqui, Doom. Tá me ouvindo? Como, cara? As portas são emperradas. Merda! Não era pra isso ter acontecido, Irish. Wrecker, pega minha arma. Tá pensando o quê? Agora ela é sua. Que porra é essa que você tá falando? Pro lobo sobreviver, ele arranca a perna com o dente. Anda! Negativo, não faz isso! Agora, Hacker, atira na janela! É uma ordem! Não faz isso, Hacker! Salvem-se, saiam daqui, saiam daqui! Que merda é essa, cara? Me escuta! Atire na janela, senão vocês vão morrer! Se você for o homem que eu acho que é, você sabe o que fazer. Merda, Hacker! Eu quase atirei na sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma, Pac. Onde você tava, cara? Vim direto pra cá, depois que a entrega foi pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Uma hora tava lá, depois sumiram. Respira fundo aí. Tá com as informações? Tá aqui. Mandou bem. Merda. Já tá de dia. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde tá o Irish? Achei que ele tava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é Lápide Líder. Qual a sua posição? Lápide Líder, vindo do norte. Estou na minha cola. Solicito cobertura para minha retirada. Entendido, Irish. Deixa com a gente. Hacker, se equipa, se prepara. Dando cobertura. Fique em posição na janela. Tem que proteger o Irish. Tem munição no caixote. Pega o que puder e vem dar cobertura na janela. Inimigos, tá vendo? Pega ele! Mais dois à esquerda, derruba! Sobe aqui! Alguma coisa está se mexendo ainda? Pegamos todos, limpo. Me dá a mão. Você tá bem, Irish? Porra, cara. Essa casa se... Lápide, avançando! Você vem ou não, Hacker? Fortaleza, aqui é Lápide Líder. Estamos com o pacote, mas cutucamos o vespeiro. Indo para a extração. Entendido, Lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Deslindo. No saguão.
Ainda não nos viu. Vamos acabar com eles juntos. Marque-os e dê um sinal. Bom trabalho em equipe, Lápide. Acesso, desce lá! Todo mundo bem? Beleza, hora do show! Simbora! Lápide líder, aqui 2-1. Estamos chegando. Vamos se obedecer. Bom te ouvir, Hawkins. Estamos a caminho. Leva seus homens pro telhado. Não me deixe esperando. Hack, sonda a área. O prédio é aquele. Anda, Hack. Binóculo vai te ajudar. Calma, Henrique.
blindando os alvos. Thank you.